tô Eu puto falando também, bandeirão. primeiro do dia, parece o último. Foda-se todo mundo, eu vou começar a matar mais bandeirão aqui, ó. Tá vendo? Vou começar a matar também. Pelo suporte, VT. Bora jogar Dois junto, aqui, bora dois jogar aqui junto. pra toque. Jogo vocês. Bora jogar VT marcado. junto. Boa. Direito, Tem direito. outro. Torre direito aí, pra toque. Ué. Tira o outro. Tem que dar farpa pro tu. Manda bandeirão. Pra ele. Manda bandeirão. Queima corpo!